A parceria entre os núcleos de criadores do Distrito Federal, Goiás e de Minas Gerais tem contribuído para o sucesso dos eventos na região Centro-Oeste. Prova disso é a grande presença de criadores e expositores, assim como a qualidade dos animais em pista. Foi o que se viu durante a 29ª Exposição Especializada de Brasília. E olha só, teve gente que matou o desejo de dar uma voltinha num autêntico marchador. Veja na reportagem de Márcio Fontinelli. Ele é fascinante. Por onde passa, prende a atenção de quem está em volta. Tipicamente brasileiro, tem como característica principal a marcha. O manga larga também é conhecido pela resistência em percorrer longos caminhos em qualquer terreno, inteligência e facilidade de adaptação a climas extremos, como o calor e o frio. E para apresentar todas essas características do manga larga marchador, criadores dos estados de Minas Gerais, Goiás e do Distrito Federal reuniram 150 animais na 29ª Exposição Especializada de Brasília, na Granja do Torto. Aqui, os animais de marcha batida e picada são julgados pela morfologia, que avalia a estrutura física, e pela marcha, que avalia o conforto, a agilidade e a comodidade. Primeira coisa que a gente avalia, além da expressão racial, é a aparência geral. São as proporções do cavalo, a relação de comprimento de corpo, a altura de sernelha, a boa direção do conjunto de frente. E depois de analisar a aparência geral, você vai partir para o detalhe, que é a forma da cabeça, a forma do pescoço, passando pelo tronco também, com as suas regiões zootécnicas definidas, e terminando numa das regiões mais importantes do cavalo, que são os membros. A avaliação é feita, na marcha, tanto a gente avaliando de baixo, onde a gente avalia, os itens como gesto de marcha, né, que é o item principal, é aquele que dá a característica do nosso cavalo, como os outros itens, como rendimento, regularidade, e estilo. E também a gente avalia, os animais montados, onde a gente avalia a comodidade e o adestramento. O nível de competição e a apresentação de cavalos com qualidade acima da média tem atraído cada vez mais novos criadores. Criador do manga larga marchador há 2 anos, Luiz César trouxe seus cavalos do Aras 33 para a disputa. A competição é um ambiente muito saudável, a gente está fazendo novos amigos, participando da família manga larga marchador. E expectativa a gente tem, mesmo estando no início, a gente já conseguiu alguns resultados. Hoje aqui no Marcha Picada tivemos bons resultados, vamos entrar agora na pista para o grande campeonato. A 29ª Especializada de Brasília contou com o apoio do Núcleo de Goiás. Os criadores também estão se unindo e está criando-se uma força, como se fosse uma força-tarefa de Goiás, de Distrito Federal, uma obrigação de estarmos juntos mesmo. A gente tem grandes ideias para alavancar mesmo, mais ainda, o marchador em Goiás, Distrito Federal. E a palavra, neste momento, acho que é parceria. Essa união do Núcleo de Goiás com a Associação de Brasília, que vem propiciar essa quantidade, grande de animais. Depois de 2 dias de apresentações, os cavaleiros alinham os animais para guardar os resultados dos principais prêmios para os criadores e treinadores do manga larga marchador. Quem levou a melhor na categoria campeão dos campeões de marcha foi o cavalo de número 95, Iate do Pedrosa, do Aras Águas Marinas, de Goiânia, Goiás, do criador Antônio Correia. O reservado ficou com o cavalo de número 67, Sandeiro de Lumiar, do Aras Lumiar, de Brasília, do criador Pedro Passo Júnior. A égua campeã das campeãs de marcha foi a de número 34, a Évora de Santa Vitória, da Fazenda Iaras Santa Vitória, de Palmeiras, Goiás, do criador Adão Luiz de Andrade. A reservada foi a égua de número 65, Raíssa dos Patras, do Aras dos Patras, que fica em Goiânia, Goiás. O proprietário é o criador Cid dos Patras. Na categoria campeão dos campeões de marcha picada, o cavalo vencedor foi o número 137, o demolidor Rainha da Paz, do Aras Rainha da Paz de Goiás, do criador Tarcísio Oliveira. O reservado ficou com o cavalo número 142, o Avalanche 3N, da Fazenda 3N, de Catalão, Goiás. Entre as fêmeas, a campeã das campeãs de marcha picada foi a Xerri dos Campos Gerais, número 122, da criadora Arilda Helena de Rezende, do Aras Campos Gerais, de Coromandel, Minas Gerais. A reservada ficou com a égua número 127, Ilha do Leandro, da Fazenda 3N, de Catalão, Goiás, do criador Nilton José da Silva. Um animal dócil e ativo.
O marchador pode ser montado por qualquer pessoa, de qualquer idade, mesmo que não tenha nenhuma experiência. Ao meu lado, a Brenda, que vai pela primeira vez montar no marchador e contar pra gente a experiência. Brenda, tá ansiosa? Muito. Então vamos nessa, pode subir no cavalo. Depois de receber algumas instruções, a Brenda segue montada na Xerri dos Campos Gerais. Apesar do primeiro encontro, é visível a confiança que a égua premiada de marcha picada passa para a mais nova amazona. A Brenda agora está voltando do passeio. E aí, Brenda, qual foi a sensação? Muito bom, é muito confortável. A postura do cavalo é completamente diferente dos outros. E é sensacional, é muito confortável. Com o fim de mais um evento, o Núcleo de Brasília, da Associação Brasileira do Cavalo Manga Larga Marchador, fez um balanço positivo de 2015. Já faz uma prévia das metas para 2016. Vamos conseguir fechar o ano com 7 eventos e desta forma fazer eventos em praticamente todas as cidades do entorno de Brasília, além de dentro da própria Brasília, né? Fizemos 3 exposições e vamos fazer 4 copas de marcha. Então considero que na parte de evento foi um ano maravilhoso. Espero que 2016 isso tudo continue e aumente e possa ser um ano maravilhoso também.